Boa jogada de ultrapassagem. Foi pro cruzamento. Jogou pra área. Bola fechada, perigosíssima. Apareceu Márcio Passos. Meteu o pé direito, jogou pra escanteio. Cantou bola tricolor. Sobra na direita, Carlos César se manda. Deu um tapa na bola. Botou na frente, cruzamento. Travado pelo Márcio Passos. É escanteio pro Vasco. O árbitro levantou a placa. 3 minutos, vamos até os 48. Carlinhos tenta sair, tem recuperação de bola do Márcio Passos. Ele bota na frente, proteção feita, sobra de bola. Olha o Pimpão, dominou, bateu, gol do América! Esse resultado está desclassificando o Fluminense da Copa do Brasil. Elimina o Fluminense do Maracanã. Marcelinho, devolução para ele. Márcio Passos, Kleber. Olha aí o capitão Márcio Passos, boa jogada. Na frente pro Max, pode sair! Saiu do gol, Gilvan para segurar. É, boa visão de jogo ali do Márcio Passos, hein? Se esforça Dario Conca, pede insistentemente o Fred, foi lançado. Sobe de cabeça no meio do caminho Márcio Passos. O Flamengo tenta atacar, lançamento de canteiros. Aqui embaixo já se apresentou o Gabriel. Chegou primeiro, o capitão Márcio Passos. Um toquezinho de cabeça. Marcelinho no escanteio, lá dentro fechado. Toque de cabeça, muito perto pra fora. Foi lá o capitão Márcio Passos de cabeça, jogou pra fora. Chega, Arthur Henrique no escanteio, fechadinho, na trave, tem sobra, olha o gol. De cabeça do Márcio Passos, a bola tocou na trave. Somália, tá passando do outro lado, o Rogerinho, lançamento pra ele. E domina o time do América. Márcio Passos, Fabinho, limpo na jogada, ganhou ali o João Paulo. Mais uma dele, desarmado pela marcação do Márcio Passos. Um jogo contra um adversário também da capital potiguar, né? Bom giro. Márcio Passos faz levantamento. Dario Conca bota a bola perigosa para dentro da área. Sobe bem o Márcio Passos para tirar dali. Esperando o cruzamento, Kleber. Parte Arthur Maia. É por cima! Se apresentou Márcio Passos. Uma grande oportunidade para o América. Lançamento de Arthur Maia. O Márcio Passos tem 1,82m e a bola passa muito perto.
Arthur Maia. Bom lance do Arthur Maia, hein? Chega bem aqui o capitão Márcio Passos. Márcio Passos! Ele finaliza de fora! Márcio Passos, que marcou 2 gols em 2014. Tentou o Douglas, a bola espirrada ia sobrando ali com o Natan. E tirou de lá o Márcio Passos. Lucas Crispim caminha para cima do combate, linha de fundo, cruzamento! O Passos tira, insiste o Vasco. O Flamengo retoma as ações. Canteiros parte para o lançamento. A busca é Alexandro, ele foi atrapalhado pelo Márcio Passos.